Erro, tentativa, erro, tentativa, erro, tentativa, até o sucesso. Salve, Irmandade Mateira! Fazendo um videozinho rápido aqui, que eu tô aqui treinando hoje fogo com a lente. Gastei 35 minutos para poder gerar o fogo. Erro, tentativa, erro, tentativa, erro, tentativa, até você conseguir. Acho que toda técnica é assim. Isso aprimora também a paciência da gente. Hoje está muito seco, estou perto de uma muda de bambu, então ajuda muito. Conhecer os meios que você tem. Esse é um videozinho breve aí. Obrigado aí por assistir. Seja bem-vindo aos Mateiros do Cerrado.